E galera, beleza? Como aqui para mais um vídeo? Hoje, meus queridos, nós estamos aqui para mais um vídeo de esconde-esconde para vocês. Só que hoje o nosso esconde-esconde vai ser o esconde-esconde das bichos de Naruto aqui no Minecraft. Mano, muito louco mesmo. Eu sou a Kurama, a raposa de nove caudas, a Kyubi, a braba de las trevas. E tem meus queridos amigos que tem aqui Chomei, tem como é o nome da outra mesmo? Esqueci o nome tudo. Aham, Matatabi, Son Goku, Rajiv, e assim vai, tá ligado? Chukaku. Que isso, menino? Oxe, mas eu falei... Oxe, mas é o nome dele, ué. É. Enfim. Então vamos que vamos, porque a gente precisa fazer aí, né? O Jamie já apertou, Ko, olha isso. O Ko também. Ai, dá licença. Ai, quando eu aperto isso, me dá. Vai lá, Billy. O Billy vai me dar. Fake. É sempre ele. Oh, né? Mas eu acho que o Turk ele tem alguma coisa assim, alguma coisa muito ruim pra ele, tá ligado? Porque, tipo, coitado do bichinho, gente. Toda vez depende, pra ele. Depende, coitado de mim. Que coitado. Esse bicho tem que arregaçar na dó. Vida mesmo, bicho. Nossa, vai, Johnny, mas por que que você diz isso, Johnny? Por que que você fala coisa dessa? Eu pensei que era teu filho. Ô, Kurama feia você é, viu? Ai, quem que você é mesmo? Quem que você é mesmo, Stan? Só a tartaruga, dá licença. A tartaruga feia. A tartaruga. Eu tô com plástico, Stan. Ai, eu tô com o Neymion, tá? Ó, o Billy tá com o Neymion, o Johnny tá com o Neymion. É, Neymion-off, vou entregar todo mundo. Eita! Quanto tempo, Ko? Neymion-off, 2 minutos e meio, ok? Pode sair, já deu 30 segundos já. Gente, tem um... Já deu. Vai, menino! Pode empurrar! Caramba! Ah! O Ko caiu! O Ko caiu? Mas ainda não sai aqui da teia. Pronto, aí, agora não era pra entrar na teia. Não, Noah! Sai! Nossa, cara, você quer nada, eu te odeio, Noah. Ainda bem que você sabe que me odeia. Alguém caiu aí, alguém caiu. Ó, tá tudo em cima da árvore! Ele falou, pode dar TP ele no falou, dá TP no Gabriel. Pode dar TP no Gabriel, pode dar TP. Pode dar TP no Gabriel. Tá bom, obrigado, Gabriel. Mata porco, ah, mata um porco. Eu caí na linha, o que é? Ah, matou o do Stan também. Eita, tem outro ali, ó. Você viu, você viu? Olha lá atrás de você, ela porra! Ela toque, tio! Ah, gente, aqui também! Eu não tô sou aqui. Eu, sou eu. Ô, gente, tá meio errado essa arma do tanque aí, porque ele matou o Stan, era pra ser mata girafa, não? Ah, beleza! Ai, não foi! Tanque, sai daqui, garoto! Ah, não vai dar. Tanque, não é aí por aí que sobe, você tá perdendo seu tempo! Ai, meu Deus. Fui! Calma. Tanque, não é por aí que sobe, você já tá perdendo... Já meti o pé, meu querido! Dá licença. Ah, meteu um penado, idiota. Morreu. Olha aí, o Gabriel tá usando hack, hein? Não tô usando nada, não. Eu te vi ali. Ai, Ko, morreu também. Gabriel, aberração provinda das profundezas do Nether. Ok. Batida rápida da pele. Falta eu, falta eu também. O Johnny tá lá no corredorzinho. Cadê ele? Eu vi onde os meninos estão. Eu sou. Caraca, aqui. Todo mundo morreu? Não, falta a gente. Não, eu tinha visto o nome do Billy lá pra cima, hein, quando eu tava lá dentro. Ai, só de roleplay. Ô, pera aí, gente. O que foi que aconteceu nessa partida? Porque todo mundo caiu de lá de cima da árvore, foi isso? Sim. Exatamente. Ih, menino, o Gabriel tropeçou lá de cima. Tropecei. Nossa, foi mal. Não, te mataram aí, Gabriel. Não, ô, mano, na hora que eu fui dar o pulinho, foi frum, cai lá embaixo. Puta aqui, só falta o Billy. E eu. E o Johnny. Ah, então já acabou, eles não contam. Tá ligado? É, miserável. Cadê o... Não é possível, onde que o Johnny se meteu? Quanto ah, já sei onde que o Johnny tá. 10 segundos com o... Não, eu sei onde... Ah, eu também sei onde ele tá. Não, ah, onde, onde? Amado, ah. Vem cá, Johnny, desce daí. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, agora, ó. Ah, mano, ele tá ali, ó. Ah, eu acho que eu tinha achado aqui. Eu acho que eu tinha achado, achou nada, achou errado. Sabia que ele tava ali, velho. Nossa, ele tava ali mesmo. Johnny, seu danado, eu sabia que ele tava ali. Muito bem, muito bem, muito bem. Então, agora, quem foi o primeiro a ser encontrado? Eu! Se vira do Bielson, que eu não tenho nada a ver com isso. Vai lá, vai lá, vai lá. O que que é isso? Só quero ver como eu vou esconder. Não precisa contar os 30 segundos, não, né, Ko? Porque o Gabriel tá entrando na teia. É verdade, é verdade. Ô, Ko, cadê o Ko, velho? Não. Vem cá, vem cá. Gente, não queria falar, não, mas a T que tá quebrada, tá? Neymion, hein, Gabriel? Ou você tá com o Neymion? Eu tô com o Neymion. Então, pera aí, Gabriel. Tem alguma coisa errada, essa teia tá quebrada. Nossa, tem muita parte quebrada aí. Aqui na quem quebrou? Nossa, o Ko, quebrou. Não, tava quebrada já mesmo, quando eu tava lá. Aqui, menino!
Menina, achei os esconderijos de filho. Ô, você não achou, saiu não? E não avisou. Ô, ah, é? Saiu. Ah, não avisou. Volte. Volte tudo de novo. Fenex, se esconda de novo. Tá querendo roubar o jogo. Tudo de novo. Olha, dá TP aí, dá TP aí, Fenex. Não pode dar TP, não. Cala a boca, deixa ele dar TP. Você vê quando a pessoa rouba, né? Aqui, Fenex, aqui atrás, aqui atrás, aqui atrás. Ah, Fenex subiu, velho. Aqui atrás, aqui, aqui, aqui. Aqui, olha aqui, ó. Vem pra cá. Como é que vai pra aí? Vira pra cá, né, menino? Nossa, não ensina o menino, sair, coitado. Ele vai sair, ele vai sair. Quando sair, avisa, Gabriel. Eu vou tentar ir, mano. Gabriel, de ter, do caso do Fenex. Ei, quem sair, é aquele ali? Ei, você! Quem é você que tá ali em cima? É você. Oi, Cole! Ai, é o Fenex! Eu falei, mas quem que é esse? Eu já não sei quem é que... Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. O Johnny é quem mesmo? É o Goku, é o cavalo. E o Billy? O Billy é o chucaco, gente. Não, é a lesma. Olha o Stan! Gabriel, você não avisou se você saiu ainda, Gabriel. Eu avisei faz um tempo. Avisou não. O Gabriel não avisou, gente. Aí. Tem que avisar, tipo assim, falando. O Gabriel não avisou, o tempo tá... Eu avisei. Agora, gente. O Gabriel, se você não ouviu, aí o problema não é seu. Qual você ouviu o Gabriel avisar? Não, pode ser que ele tenha avisado. A galera de casa... Ah, para. O Gabriel tá roubando, gente. Não, eu... Tá gravado. Eu acho... Gente, alô, eu acho que ele não iria mentir assim na cara dura, sabendo que os inscritos assistem o vídeo e vê tudo. Cole, Gabriel tá usando X-Ray, eu tava em um lugar quase impossível de achar, ele foi direto pra mim, Cole. Tô usando X-Ray. Não é possível. Era pronto, tô usando X-Ray. Nem me ou todo mundo, tá? Para de esperar. Você tá roubando, o Fenex conta aqui em cima da árvore. Volta aqui, garoto. Que isso, Noah? Tô vendo ali. Tá tudo em cima da árvore, Gabriel, aqui em cima, ó. Que fica aqui embaixo, fica ali embaixo. Foi embora, Cu. Foi aquele menino. Oi, o Cu, aqui. Ah, oxi, o menino sumiu. Oxi, ele sumiu. Uou, o Stan tá de hack. O Stan tá de hack. Ô, Cu, é isso que eu tô falando. Quer que eu compartilhe tela? Quer que eu compartilhe tela? Nem sei que xixi. Eu não tenho um gol, velho. Não! Pegaram. Nossa, Cu, matou você, o pô. Nossa, engraçado, eu não sabia que a sua tia estava no meu vídeo. Muito bom, meus queridos. Foi todo mundo? Foi todo mundo aí? Todo mundo. Não, falta eu. Falta o Billy. Oh, se eu descobrir que vocês estão usando X-Ray, eu vou arrebentar a cara de vocês, gente. Porque esse negócio... Não, tem gente que eu já achei estranho também. Tem gente que foi direto em mim. Exemplo. Exato, Cole! Eu tava... Exato! O Gabriel veio direto em mim, Cole! Eu também tava no lugar, tipo, aí a nunca me escondi nesse lugar. Gente, esse mapa ele é meio manjado também. Tem isso daí que tá em conta aí, tá? Mas peraí, quem foi o primeiro a ser encontrado? Eu quero saber. Fui eu. Foi do Stan? Do Stan, sua vez, meu querido. Você conhece esse mapa? Não conhece, não? Conheço bem pouco. Eu acho que me achou. Tá, gente, ele já acabou o Billy, tadinho. Não, faltava 20 segundos aí. Ninguém fala nada. Agora já foi. Vai, Stan. Vai, sua vez agora, se vira. Mano do céu. Vem a calma. Vou entrar na teia, hein? Entrei na teia, hein, gente? Game off, Johnny. Name off. Tô na teia, hein? Não, Johnny, aí é bocada, menino. Não é pra trazer, não. A gente vai pra outro lugar. Mas se liga isso aqui, tava. Ó. Ele não tá aqui. Você já tô na teia, hein? Aqui? Quem escondeu da última vez aí fui eu, menino. A tartaruga Johnny, tá saindo, hein? Vai, menino, só bem que... A tartaruga, o peixe, você já tá saindo, hein? Eu estou no melhor lugar. Quieto, garoto. Que ninguém vai me achar, não. Poxa, cadê o Cole, gente? Ele sumiu, ele deu a volta na patrulha. Ele tá nas alturas. Mas embora, homem. Minha noiva, Fiara! Tive que me esconder em outro lugar porque meu plano deu errado. Fiquei triste aqui. Sai, hein? Minha Nossa Senhora, ela viu o pescoço. Risada maligna. Cadê? Gente, tinha um lugar no mapa que eu não sabia que tinha. Deixa eu ver. Ô, Stan, se você vir direto em mim, não vai ser possível. Aí eu estou averiguando os lugares aqui. Tá averiguando o cara. Deixa eu dar uma olhada aqui no Nether, entendeu? Vamos ver se tem alguém aqui. Eu sei, gente, que ó. Os juízes desses esconde-esconde que são meus inscritos vão dizer se eles acham que a galera está usando hacks, roubando. Gabriel, porque roubou. Eu já tive essa impressão, não lembro com quem foi no último vídeo, que a pessoa, tipo, desceu e enviou direto pra mim. Eu fiquei, ué, o que que tá... Foi o Johnny, inclusive, foi você, Johnny. Johnny chora muito. Mas ali eu vi o menino descendo, meu filho, eu fui atrás de você. Mentiroso, cara. Ninguém desceu, ninguém nem tinha saído dali, tá? O Mika falou, eu fui lá se embora, eu fui atrás dele.
Caraca, tem uma área aqui que é aquática? Que da hora, aquática. Olha, ele tá na área aquática, dá tempo da gente sair daqui e passear. Bora, bora, bora. Nossa! Quem? Vocês estão aí dando... Vocês estão olhando aqui no deserto, né? Nossa, ele não viu o FedEx, ainda bem. Ele não. Viu, menino, ele tá se fingindo. Como assim? Olha, ele tá se fazendo, instância fingida. FedEx, você me derrubou! Filho da mãe, quase! Quanto tempo, Johnny? Poxa, gente, isso é uma área ruim. Tem, ai, muito ruim. Tem 50 salas pra me olhar aqui, que palhaçada é essa? Hoje não vou entrar nessa sala, esse cara é bem pobre. Eu acho que ninguém está nessa sala, Stan. Você tá perdendo tempo aí, meu querido. Aham, vamos saber quando você tá numa dessa sala. Ele acabou de falar que não tá, menino. Ele vai vir direto em mim no Noah, olha. Pois vá, pois vá. Não. Stan não encontrou ninguém ainda? Se você não encontrar ninguém, vai ser você de novo. Não. Que palhaça dessa? Ué, após encontre. Não, gente, cadê vocês? Eles evaporaram do mapa, não é possível. Você tá com o Neymion? Que eu não tô vendo seu link. Olha, gente, um pescoço gigantesco! Brachiosauro! Olha o Stan ali, gente. Não deixava, chamava ele de... Ele ó. Rex. Chifrudo. Eita, quem é chifrudo? Oi, eu encontrei uma... Ferrou! Johnny, aparece aí, Johnny! Amizade, Johnny, daquele jeito! Eu vi o corpo ela aqui! Ele foi pra onde? Eu perdi a divisão, cara! É o quê? O corpo fugiu com o Deus livre! Pra onde ele foi? 4, 3, 2, 1... Acabou? Aê! Oi, Stan, eu falei pra você, menino, que você perdeu tempo naquelas salinhas ali, mano. O negócio foi feio, É, menino. Ô, Stan, tá passando por lá por cima da salinha, a gente tá vindo. Enfim, tá, ó, vamos fazer o seguinte, então. Já que... Quem já foi aí, gente? Só pra eu dar... Eu. Não, deixa eu procurar. Foi não. Quantas pessoas já foram? Quantas pessoas? Três. Já foi três, então a gente tira aqui... Vai ter que ser assim, então. Foi Gabriel e Stan. Tá? Então, vamos lá, meus queridos. Agora, quem ainda não foi, vai ter que tirar aqui. Eu vou ser escondedor, graças a Deus. Calma aí. Ah, fura a fila não, hein? Escondedor. Olha a frente, pode ir. Ah, não. Ó, oh, se for, eu vou chorar. Verde. Fenex. Vermelho. Sobrou só um, não foi? Já peguei o meu. Calma. Eu não. Nossa, olha aqui que eu... Cara de pau! É ele! Só tem um, lá. Tá, vamos lá. Última pra fechar com chave de ouro. Vamos dar 3 minutinhos pro Noah, John Jones. 3 minutinhos pro Noah. Ah, se o Noah conseguir encontrar todo mundo, no próximo esconde-esconde ele fica invicto. Se ele encontrar todo mundo, ele fica invicto e não será escondedor, tá bom? Não será procurador, quer dizer. Você não será procurador, por mais que você seja encontrado. Eu ainda tô indignado com a injustiça desse lugar que o Gabriel roubou hoje. Eu não roubei nada, amigo. Se você não aceita perder, eu posso mandar isso. Carregue isso com... A sua mente é burra. Cala a boca. Oi! Oi! Oi, Firec! Que socorro, gente. Vai embora. Que da mãe! Nossa, você já coisou aí, menino? Calma, garoto. Tudo vou avisar, né? Gabriel. Não sou que nem o Gabriel, não. Saí. Ah! Que foi? Deus, ele já saiu. Ai, Fenex, menino! Fenex! Nossa, não sei. Aê! Boa noite! Aê! Relaxa, Gabriel. Vou pegar ele também. Tá, não vai. Pois eu vou, povinho, vem cá. Ele foi por cima, ou não? Ele foi por cima. Matei já. Olha, é minha. Caraca. Tchau. Peraí que eu tô chegando. Cool, tô te vendo, Cool, sabia? Falso, tá lá na baixa da égua, menino. Cala, mentiroso. Aí, mentiroso, cara de pau. Tá lá na brenha mentindo pra mim. Oi, Johnny. Na verdade, eu acho que o Gabriel tem um hack de localização para você, Johnny. Concordo. É, também acho. Rápido! Se o Caio pega! Eu quero dizer que é difícil. Ai, não. Ai, ai, é muito bom não ser um trouxa. É o maior deles. Menino, deixa eu procurar então um trouxa. Ah, não vou procurar não, que foi injustiça. Por que que foi injustiça? Morando pra caraca, ele se joga não, lá de cima, eu pego ele e perde. Não vou ajudar. Oi, Stan! Eita, bexiga. Nossa, ele fala oi depois que matou. Plec, oi! Ele tava aqui.
Fiquei flex, olha aqui, ó. Vai, gente. Ô, gente, o tanque tá no ovo de páscoa, tá no meio. Olha lá que pilantra. Que nagem. Olha que pilantra. Eita, pelo... Ah, não, Johnny, já foi encontrado. Quanto tempo, Johnny? Eu vou ser o único, não vou ser... Gente, o mano não pode encontrar todo mundo, porque senão ele vai ser isento. Oi, da procura. Oi, menino, passa aqui. Aqui com o Neme Off. Quanto tempo? Ô, oh, filho da mãe. Quanto tempo? Oh, ainda falta um minuto. Vai, não é possível! Filho. É porque deu 3 minutos pra ele. Não podia ter dado 3 minutos. Você, perdi, você que disse, ó. Menino, você perdi, ele... Mas assim, o Noah não achou ninguém, não. O que achou foi os súditos dele. Viu? É, claramente. Olha aí quantas eu matei já. Então nenhum clã, não vai ter... Não vai ter. Cala a boca, vai. Não vai ter. Cala a boca você. Cara Bush. Cala a boca, cala a boca. Meu Deus. Gente, não tá aqui, cadê? Não é possível. Oi, Cole! Acho que o Cole tá de... Não sei não, eu só tô fingindo. Ele deve estar desesperado. Vem aqui, John. Ai, Billy, falta o gol. Falta só o gol, rapaziada. Aqui, John. Mano, não é possível. O Fenex é muito vai burro. Vai acabar em 18, 17, 16. Faltava tão pouco, gente. Eu ainda tentei burlar o joguinho ali, não deu certo. Então quer dizer que você burla o jogo. Cala a boca, caçamba. Caçamba, eu não falei, eu não falei palavrão. Matei. Só assim, né, Noah? Só o Zigão matando primeiro pra você culpar e matar. Fechado, cala a boca, já meus morreu. Queridos, é o se... não por você. Meus queridos, é o seguinte, queria falar pra vocês que este vídeo já ficou por aqui. Espero de verdade que todos vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa like, se inscreve no canal, ativa o sininho, que é muito importante, tá? Se vocês querem mais esconde-esconde aqui relacionado a Naruto, comenta aí embaixo que eu posso trazer. Eu tô pensando em fazer o esconde-esconde do Karma. Karma da destruição versus Karma... da esperança. Não, Cão, faz o de Dragon Ball Z, o nome é vir de Senhora Pupa. Senhora Pupa, que é isso? Ai, dá licença. E o Gabriel? Gabriel, tá bom, tá bom, tá bom. Babatuba, Babatu, Babatu. Senhora Babidi? Valeu, falou. Fui.